Peguei uma, professor. Tem mais? Ela não enche no rato. Não pega pela... Linda, né, aquela árvore? Olha a casinha. Olha. Você tá bastante ficar lá, nunca vai aparecer mais alguma coisa. E olha nessa profunda. Bem normal. Lembrando da expressão, não pode esquecer de fazer a expressão das árvores, hein? Cada um faz boa. Eu tô fazendo aquela linha. Pra lá? Ah, na frente não tá bom. Mas também é um coqueiro? Ô, Pro! Como é que é o nome da praia? Professora Eulina vê alguma coisa? Beltramin. Beltrão, como é que diz? E a folha em pé. Olha, Vi. Bel, Bel. Olha lá, olha lá. Eu sempre levo pra frente.